ferro, búlgaros, quemera, hein? Eita ferro, hein? Ó, o cheater do Jubileu, ó, viu? Viu, ó? Mensagem antes de eu entrar no jogo, o cara já tá mandando mensagem. Tá cheatado. Tá cheatado. Tô falando que essa turminha aí, ó. Como é que ele falou aí do roubar a bop? Pior que eu não posso nem apertar page up aqui. Porque senão lascou. A coisinha faz prum, muda de tela. É uma coisa até top, do Adijão fez isso pra mim. Pô, mas eu quase nem uso, né? Eu sempre tinha preguiça que eu sempre deixava na tela errada. Dodijão é top demais, né? O Dodijão é o cara. O Dodijão é o cara. E eu acabava esquecendo o overlay. Ah, vamos pegar logo isso aqui logo. Porque os homens aqui não estão de brincadeira, não, né? Vamos pegar logo isso Isso, aqui. isso, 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 isso. Obrigado por seguir, meu querido. Muito obrigado, Honor. É Honor. Obrigado por seguir aí. Nosso amigo da ONU aí. O que será que o homem vai, hein? O que será que o homem vai de mer? Mer. Eu curto que mer, hein? Mas eu curto meu búlgaros aqui também, cara. Perguntar búlgaro xiquimel, eu fico na dúvida aí quem eu curto mais, cara. Acho as duas boas. Será que o homem vai vir me roubar? Não sei. Não sei. Esses caras do time torto aí, eu não sei. Você conhece o Jubileu? Ah, meu amigo. Homem é um ladrãozinho. Jubileu é mais tenso, né? O Jubileu é mais tenso, né? Já falei aqui que o homem não é torto, não, né? O homem não é torto, não. Cara, se ele pega isso aqui, eu tava morto. Isso foi bem arriscado. Já falei aí que o homem não é torto, né? Caraca, se ele chega ali antes, eu tava morto. Foi bem loucura. Já falei que o homem não é torto, não. Subirata.
Nossa, mas é tudo moradinho aí, o homem. Punhata. Subirata. Vashizane do Urashi. Vashizane da Yataka. Azgutov. Da. Pravilno. Zizditelnica. Prikazanya. Da. Da, Gustavo. Vashimu slogu. O resto tem um role aqui, cara. Prikazanya. Vashimu slogu. O resto tem um role aqui, né? Tem, não. Korejo. Prikazanya. Boy. Azgutov. Subirata. Да, зиждительница. Вашим услугам. Приказание. Приказание. Да, вашим Вашим услугам. Приказание. Да, вашим услугам. Приказание. Да. Вашим услугам. Приказание. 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 Quase que eu pego, hein? Caraca, que scout que ele vai fazer, cara. Dá, mas deu like. Baixa no fogo. Prikazanie, ataca. Trava, ataca. Que maravilha, hein? Cheatado, cheatado. Que maravilha, hein? Cheatado total. Acho que vou continuar só metendo a pressão naquilo ali, cara, porque... Азгутова.
вашим условием. Приказание. Так. Да, ждите меня. Ждите меня. Поща вида. Ah, ele aqui, esse aí que eu queria. Esse aí que eu queria. Devia ter feito mercado, não, queria ter passado sem mercado. Poder juntar um pouco mais a minha eco, né? Mas pediu um mercadinho, né? Cara, acho que vou fazer uma loucura aqui. Tá muito aberto. Quase, cara. Agora não. Ah, cara, mentira que tem rolho. O Viu travou ali, cara. Pô, tá de sacanagem, não tá? Mentira que tem rolho, cara. O Viu travou aquela hora ali e não conseguiu entrar. Não tinha como ter rolho ali, cara. Não.
Tinha lógica ter role ali, cara. O Viu travou aquela hora aqui e não conseguiu entrar. Não tem... tem lógica o role com o Viu não conseguindo entrar. Muito tosco, cara. Agora vou ter que pôr pressão mesmo agora. A gente vai ter que pôr pra frente, né? Porque... agora vê se fecha o role aí, por favor, cara. Por favor. É que burro, dá zero pra ele. Pô, foi muita sacanagem do Viu ali, né? Muita sacanagem mesmo. Aí, vai lá, tem role aí de novo? Tem role aí de novo? Pelo menos eles disseram que não, né? Nossa, ele tá com um só de defesa. Vai ser difícil ele segurar essa pressão aqui, cara. Bem difícil ele meu segurar. Meu senhor, eu jamais me enganaria. Somente uma vez eu me enganei. É, meu senhor, é aqueles vilejos ali que... uma vez que pensei estar enganado. Meu senhor, é aqueles vilejos ali, ó. Vai ser ruim ele segurar essa pressão ali, hein, cara. Ah, não. Não vi alguma coisa ali, eu nem vi. Pô, mas se ele segurar, ele vai ficar melhor, né? Esse é meu problema, né? Esse é meu problema aí. Se ele segurar, ele vai ficar melhor. Eita ferro. Eu acho que ele tá melhor, né? Isso mata bastante coisa. Sai, elefante. Sai, elefante. Caraca! Tá tenso! O negócio tá tenso. Acho que tá pau a pau, mas esse fora, esse meu TC que eu não tenho, tá me deixando doido, né? Caraca, isso aqui não tá legal não. Não, hein? Vamos ver como é que o homem vai segurar pelo elefante aí, hein? Dos meus monks aí, né? Vai tudo depender dos meus monks, né? Como meu monk não é lá grande coisa, eu tenho um pouco de medo, né? Lá
Jubileu e seus elefantes, hein? Jubileu e seus elefantes, hein? Converte, tá? Isso aí eu já. Isso eu já sei, né? Vocês viram o cavalo que ele converteu aqui, né? Ele converteu o outro. Aí eu falo, meu Monk não converte. Eu não tenho teca pra que... Poxa, cara. Eu falo, meu Monk não converte. Aí, nego, não, você tá de sacanagem. Converte sim. Isso aí é palhaçada do Paga. Aqui tem um delay aqui do caramba. Não, cara, vocês estão doidos, pô. Muito sacanagem vocês, né? Ganhar aquilo ali, meu amigo. O negócio foi fácil não, hein? Achei que ia ganhar aquilo ali, né? Eu achei, né? Elefas aí, meu amigo. Que trequinho forte, hein? Minha madeira nesse mapa aqui foi tão ruim, cara. Asgutov, Zizditão. Да.
Cheio de relíquia ali. Não tem mobilidade nenhuma. É, acho que é teatro, eu acho que é teatro, hein? Eu acho que é teatro, hein? Caraca, cara, que mapa estranho, cara. Didi, caraca, ficamos aí. Falei que o Jubileu não é torto? Eu falei que o Jubileu não era o torto, né? Jogo bom, cara. Jogo muito maneiro, hein?